No vídeo de hoje eu trago uma poderosa sequência de afirmações positivas de gratidão para você ouvir e repetir a qualquer hora do dia. A gratidão é uma força transformadora, capaz de elevar o seu estado de espírito, abrir o seu coração e trazer mais harmonia para a sua vida. Olá, eu sou o André Proença e se você gostar não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no canal se você for novo por aqui e escreva aqui embaixo nos comentários. Gratidão pela vida. Agora eu peço que você simplesmente relaxe, deixe de lado todas as distrações e aproveite esse momento de conexão com a gratidão e com as infinitas possibilidades que a vida tem a oferecer. Vamos começar? Sou grato por esse novo dia que me oferece tantas oportunidades. Agradeço pela saúde que me sustenta e fortalece. Sou grato pela minha família e pelos momentos de amor que compartilhamos. Agradeço pela minha casa, um lugar de conforto e segurança. Sou grato pelo ar fresco que respiro. Agradeço pelo alimento que nutre o meu corpo. Sou grato pelos amigos que tornam a minha vida especial. Agradeço pelo trabalho que me permite crescer e contribuir. Sou grato por todas as experiências que me ensinam e transformam. Agradeço por cada oportunidade de aprendizado. Sou grato pela natureza que me cerca. Sou grato pelas noites tranquilas de descanso. Agradeço pelo sol que ilumina os meus dias. Agradeço pelas lições que aprendi com os desafios. Sou grato por todas as pessoas que cruzaram o meu caminho. Agradeço pelos sorrisos que recebo e ofereço. Sou grato pelo amor que sinto e recebo. Agradeço por ter água limpa para beber. Agradeço pela minha capacidade de sonhar e realizar. Sou grato pelos momentos de silêncio e paz. Agradeço pela saúde física, mental e emocional. Sou grato pelos pequenos milagres diários. Sou grato pela oportunidade de começar de novo todos os dias. Agradeço pelos talentos e habilidades que possuo. Sou grato pelas memórias felizes que guardo no coração. Agradeço pelos desafios que fortalecem a minha determinação. Agradeço pelo meu crescimento pessoal e espiritual. Sou grato pela força que encontro dentro de mim. Agradeço pela liberdade de ser quem eu sou. Sou grato pela capacidade de superar dificuldades. Sou grato por todas as pessoas que acreditam em mim. Sou grato pela gratidão que sinto agora. Sou grato por estar cercado de energia positiva. Agradeço pela abundância infinita do universo. Sou grato pela minha intuição que sempre me guia. Agradeço pelo privilégio de testemunhar a beleza ao meu redor. Agradeço pela paz que sinto no meu coração.
Agradeço pela energia vital que flui em mim. Sou grato por esse novo dia que me oferece tantas oportunidades. Agradeço pela saúde que me sustenta e fortalece. Sou grato pela minha família e pelos momentos de amor que compartilhamos. Agradeço pela minha casa, um lugar de conforto e segurança. Sou grato pelo ar fresco que respiro. Agradeço pelo alimento que nutre o meu corpo. Sou grato pelos amigos que tornam a minha vida especial. Agradeço pelo trabalho que me permite crescer e contribuir. Sou grato por todas as experiências que me ensinam e transformam. Agradeço por cada oportunidade de aprendizado. Sou grato pela natureza que me cerca. Sou grato pelas noites tranquilas de descanso. Agradeço pelo sol que ilumina os meus dias. Agradeço pelas lições que aprendi com os desafios. Sou grato por todas as pessoas que cruzaram o meu caminho. Agradeço pelos sorrisos que recebo e ofereço. Sou grato pelo amor que sinto e recebo. Agradeço por ter água limpa para beber. Agradeço pela minha capacidade de sonhar e realizar. Sou grato pelos momentos de silêncio e paz. Agradeço pela saúde física, mental e emocional. Sou grato pelos pequenos milagres diários. Sou grato pela oportunidade de começar de novo todos os dias. Agradeço pelos talentos e habilidades que possuo. Sou grato pelas memórias felizes que guardo no coração. Agradeço pelos desafios que fortalecem a minha determinação. Agradeço pelo meu crescimento pessoal e espiritual. Sou grato pela força que encontro dentro de mim. Agradeço pela liberdade de ser quem eu sou. Sou grato pela capacidade de superar dificuldades. Sou grato por todas as pessoas que acreditam em mim. Sou grato pela gratidão que sinto agora. Sou grato por estar cercado de energia positiva. Agradeço pela abundância infinita do universo. Sou grato pela minha intuição que sempre me guia. Agradeço pelo privilégio de testemunhar a beleza ao meu redor. Agradeço pela paz que sinto no meu coração. Agradeço pela energia vital que flui em mim. Sou grato por esse novo dia que me oferece tantas oportunidades. Agradeço pela saúde que me sustenta e fortalece. Sou grato pela minha família e pelos momentos de amor que compartilhamos. Agradeço pela minha casa, um lugar de conforto e segurança. Sou grato pelo ar fresco que respiro. Agradeço pelo alimento que nutre o meu corpo. Sou grato pelos amigos que tornam a minha vida especial.
Agradeço pelo trabalho que me permite crescer e contribuir. Sou grato por todas as experiências que me ensinam e transformam. Agradeço por cada oportunidade de aprendizado. Sou grato pela natureza que me cerca. Sou grato pelas noites tranquilas de descanso. Agradeço pelo sol que ilumina os meus dias. Agradeço pelas lições que aprendi com os desafios. Sou grato por todas as pessoas que cruzaram o meu caminho. Agradeço pelos sorrisos que recebo e ofereço. Sou grato pelo amor que sinto e recebo. Agradeço por ter água limpa para beber. Agradeço pela minha capacidade de sonhar e realizar. Sou grato pelos momentos de silêncio e paz. Agradeço pela saúde física, mental e emocional. Sou grato pelos pequenos milagres diários. Sou grato pela oportunidade de começar de novo todos os dias. Agradeço pelos talentos e habilidades que possuo. Sou grato pelas memórias felizes que guardo no coração. Agradeço pelos desafios que fortalecem a minha determinação. Agradeço pelo meu crescimento pessoal e espiritual. Sou grato pela força que encontro dentro de mim. Agradeço pela liberdade de ser quem eu sou. Sou grato pela capacidade de superar dificuldades. Sou grato por todas as pessoas que acreditam em mim. Sou grato pela gratidão que sinto agora. Sou grato por estar cercado de energia positiva. Agradeço pela abundância infinita do universo. Sou grato pela minha intuição que sempre me guia. Agradeço pelo privilégio de testemunhar a beleza ao meu redor. Agradeço pela paz que sinto no meu coração. Agradeço pela energia vital que flui em mim. Sou grato por esse novo dia que me oferece tantas oportunidades. Agradeço pela saúde que me sustenta e fortalece. Sou grato pela minha família e pelos momentos de amor que compartilhamos. Agradeço pela minha casa, um lugar de conforto e segurança. Sou grato pelo ar fresco que respiro. Agradeço pelo alimento que nutre o meu corpo. Sou grato pelos amigos que tornam a minha vida especial. Agradeço pelo trabalho que me permite crescer e contribuir. Sou grato por todas as experiências que me ensinam e transformam. Agradeço por cada oportunidade de aprendizado. Sou grato pela natureza que me cerca. Sou grato pelas noites tranquilas de descanso. Agradeço pelo sol que ilumina os meus dias. Agradeço pelas lições que aprendi com os desafios. Sou grato por todas as pessoas que cruzaram o meu caminho.
Agradeço pelos sorrisos que recebo e ofereço. Sou grato pelo amor que sinto e recebo. Agradeço por ter água limpa para beber. Agradeço pela minha capacidade de sonhar e realizar. Sou grato pelos momentos de silêncio e paz. Agradeço pela saúde física, mental e emocional. Sou grato pelos pequenos milagres diários. Sou grato pela oportunidade de começar de novo todos os dias. Agradeço pelos talentos e habilidades que possuo. Sou grato pelas memórias felizes que guardo no coração. Agradeço pelos desafios que fortalecem a minha determinação. Agradeço pelo meu crescimento pessoal e espiritual. Sou grato pela força que encontro dentro de mim. Agradeço pela liberdade de ser quem eu sou. Sou grato pela capacidade de superar dificuldades. Sou grato por todas as pessoas que acreditam em mim. Sou grato pela gratidão que sinto agora. Sou grato por estar cercado de energia positiva. Agradeço pela abundância infinita do universo. Sou grato pela minha intuição que sempre me guia. Agradeço pelo privilégio de testemunhar a beleza ao meu redor. Agradeço pela paz que sinto no meu coração. Agradeço pela energia vital que flui em mim. Sou grato por esse novo dia que me oferece tantas oportunidades. Agradeço pela saúde que me sustenta e fortalece. Sou grato pela minha família e pelos momentos de amor que compartilhamos. Agradeço pela minha casa, um lugar de conforto e segurança. Sou grato pelo ar fresco que respiro. Agradeço pelo alimento que nutre o meu corpo. Sou grato pelos amigos que tornam a minha vida especial. Agradeço pelo trabalho que me permite crescer e contribuir. Sou grato por todas as experiências que me ensinam e transformam. Agradeço por cada oportunidade de aprendizado. Sou grato pela natureza que me cerca. Sou grato pelas noites tranquilas de descanso. Agradeço pelo sol que ilumina os meus dias. Agradeço pelas lições que aprendi com os desafios. Sou grato por todas as pessoas que cruzaram o meu caminho. Agradeço pelos sorrisos que recebo e ofereço. Sou grato pelo amor que sinto e recebo. Agradeço por ter água limpa para beber. Agradeço pela minha capacidade de sonhar e realizar. Sou grato pelos momentos de silêncio e paz. Agradeço pela saúde física, mental e emocional. Sou grato pelos pequenos milagres diários. Sou grato pela oportunidade de começar de novo todos os dias.
Agradeço pelos talentos e habilidades que possuo. Sou grato pelas memórias felizes que guardo no coração. Agradeço pelos desafios que fortalecem a minha determinação. Agradeço pelo meu crescimento pessoal e espiritual. Sou grato pela força que encontro dentro de mim. Agradeço pela liberdade de ser quem eu sou. Sou grato pela capacidade de superar dificuldades. Sou grato por todas as pessoas que acreditam em mim. Sou grato pela gratidão que sinto agora. Sou grato por estar cercado de energia positiva. Agradeço pela abundância infinita do universo. Sou grato pela minha intuição que sempre me guia. Agradeço pelo privilégio de testemunhar a beleza ao meu redor. Agradeço pela paz que sinto no meu coração. Agradeço pela energia vital que flui em mim. Sou grato por esse novo dia que me oferece tantas oportunidades. Agradeço pela saúde que me sustenta e fortalece. Sou grato pela minha família e pelos momentos de amor que compartilhamos. Agradeço pela minha casa, um lugar de conforto e segurança. Sou grato pelo ar fresco que respiro. Agradeço pelo alimento que nutre o meu corpo. Sou grato pelos amigos que tornam a minha vida especial. Agradeço pelo trabalho que me permite crescer e contribuir. Sou grato por todas as experiências que me ensinam e transformam. Agradeço por cada oportunidade de aprendizado. Sou grato pela natureza que me cerca. Sou grato pelas noites tranquilas de descanso. Agradeço pelo sol que ilumina os meus dias. Agradeço pelas lições que aprendi com os desafios. Sou grato por todas as pessoas que cruzaram o meu caminho. Agradeço pelos sorrisos que recebo e ofereço. Sou grato pelo amor que sinto e recebo. Agradeço por ter água limpa para beber. Agradeço pela minha capacidade de sonhar e realizar. Sou grato pelos momentos de silêncio e paz. Agradeço pela saúde física, mental e emocional. Sou grato pelos pequenos milagres diários. Sou grato pela oportunidade de começar de novo todos os dias. Agradeço pelos talentos e habilidades que possuo. Sou grato pelas memórias felizes que guardo no coração. Agradeço pelos desafios que fortalecem a minha determinação. Agradeço pelo meu crescimento pessoal e espiritual. Sou grato pela força que encontro dentro de mim. Agradeço pela liberdade de ser quem eu sou. Sou grato pela capacidade de superar dificuldades.
Sou grato por todas as pessoas que acreditam em mim. Sou grato pela gratidão que sinto agora. Sou grato por estar cercado de energia positiva. Agradeço pela abundância infinita do universo. Sou grato pela minha intuição que sempre me guia. Agradeço pelo privilégio de testemunhar a beleza ao meu redor. Agradeço pela paz que sinto no meu coração. Agradeço pela energia vital que flui em mim. Sou grato por esse novo dia que me oferece tantas oportunidades. Agradeço pela saúde que me sustenta e fortalece. Sou grato pela minha família e pelos momentos de amor que compartilhamos. Agradeço pela minha casa, um lugar de conforto e segurança. Sou grato pelo ar fresco que respiro. Agradeço pelo alimento que nutre o meu corpo. Sou grato pelos amigos que tornam a minha vida especial. Agradeço pelo trabalho que me permite crescer e contribuir. Sou grato por todas as experiências que me ensinam e transformam. Agradeço por cada oportunidade de aprendizado. Sou grato pela natureza que me cerca. Sou grato pelas noites tranquilas de descanso. Agradeço pelo sol que ilumina os meus dias. Agradeço pelas lições que aprendi com os desafios. Sou grato por todas as pessoas que cruzaram o meu caminho. Agradeço pelos sorrisos que recebo e ofereço. Sou grato pelo amor que sinto e recebo. Agradeço por ter água limpa para beber. Agradeço pela minha capacidade de sonhar e realizar. Sou grato pelos momentos de silêncio e paz. Agradeço pela saúde física, mental e emocional. Sou grato pelos pequenos milagres diários. Sou grato pela oportunidade de começar de novo todos os dias. Agradeço pelos talentos e habilidades que possuo. Sou grato pelas memórias felizes que guardo no coração. Agradeço pelos desafios que fortalecem a minha determinação. Agradeço pelo meu crescimento pessoal e espiritual. Sou grato pela força que encontro dentro de mim. Agradeço pela liberdade de ser quem eu sou. Sou grato pela capacidade de superar dificuldades. Sou grato por todas as pessoas que acreditam em mim. Sou grato pela gratidão que sinto agora. Sou grato por estar cercado de energia positiva. Agradeço pela abundância infinita do universo. Sou grato pela minha intuição que sempre me guia. Agradeço pelo privilégio de testemunhar a beleza ao meu redor. Agradeço pela paz que sinto no meu coração.
Agradeço pela energia vital que flui em mim.